avião partia às 6 da manhã. Disseram-lhe que me acordasse às 5:30. Acordei uma hora depois. O pior é que afirmou que o despertador tinha tocado. Nunca volto a adormecer se me acordam. Culpa foi do apito. Eram quase 10 horas e 3 ruas antes da minha já estava a ouvir o apito do carteiro. Ouço-o crescer, aproximar-se, inchar. Leva todas as esperanças ao rubro. Passa em todo o lado. No 5, no 7, no 9. No 11 não, porque não existe. Passa à porta do 13. Todos os dias. É insuportável. Era uma idiota. Por 3 vezes lhe expliquei o caminho a tomar muito claramente. Das 3 vezes meteu os pés pelas mãos ao repetir as minhas indicações. Fiz um esboço na mão, muito explícito. Mas nem assim entendeu e ficou para ali a olhar-me com ar interrogador. Apetecia-me matá-la. Ela falava pelos cotovelos. Veio-me falar da infância, sem eu a querer recordar, nem lhe ter menor interesse. E ela só sabia falar de tudo e de nada, disto e daquilo. Para ela, tanto fazia. Ignorá-la por isto, voltaria ao mesmo assunto quando me encontrasse. Cortei o mal pela raiz. As palavras explodiram no interior. Entre muitos, aquele foi apenas mais um negócio. Ela estava ali no chão, quase me fez cair. Maldita casca de laranja. Nem estava muita gente, mas desataram-se todos a rir. Principalmente as vendedoras novas que tanto me agradavam. Foram ridículas. Virei-me para elas e não aguentei. Tinha que acabar com isto. Nunca mais voltaram a rir.
Matei-os a todos.